A água voltou, graças a Deus. Minha mãe, a água voltou que horas? Voltou nesse instante, gente. Teve gente que falou que já tinha chegado desde ontem, que chegou desde 2 horas. Aqui só chegou nesse instante. Não, a cor do meu é preto, mas eu vou fazer a manutenção, vou colocar as bebês, porque eu acho que foi a única cor que combinou comigo e é mais bonitinha. Vai no destacar para lixar lá não.